Pô, ninguém foi te ajudar lá? Ninguém foi te ajudar a botar a canoa pra cima? Essa turma tá muito relaxada, hein, Ico? Olha só, rapaz! Cansado, cara. Cansado o quê? De recolher a rede ou de empurrar a canoa? De remar. Ou até onde você foi? Canal. Tá louco. Tá louco nada. É lá que tem, é lá que tem que ir. Compensou? Quebrou o gás. Tá bom, pô. Olha que beleza.